Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e tá aí, ó. Você pediu, nós atendemos. Correção da prova para o cargo de aluno oficial da PM São Paulo 2019. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Então, pessoal, já virou uma constante aqui no Matemática para Passar, né? Nos tornamos aqui, agora de uma vez por todas, nos tornamos, né, especialistas em concurso para a PM São Paulo. Temos já o curso de soldado, já temos o curso de sargento e estamos criando o curso para cabo e oficial, que é o caso aí do aluno oficial PM. Beleza? Então, fiquem ligados que falou em PM São Paulo, falou no Matemática para Passar. Legal? Realmente, vamos, né, agora nos tornar aí uma referência para todos esses cargos. Já somos, né, uma referência para os cargos de soldado e sargento, e agora vai entrar na nossa grade aí os cargos de cabo e aluno oficial PM. Legal? Repetindo, você pediu, nós atendemos. Antes de começarmos aí a nossa correção, a trocarmos uma ideia, baixe a prova, né? Vamos deixar aqui esse material para você baixar. E inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, que é o famoso sininho. Ativando o sininho, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o vídeo para você. Legal? Mas antes, com certeza, vamos ao nosso combustível. Vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Então vamos lá. Olha que depoimento bacana do Samuel Souza. Boa noite. Passando para agradecer aos professores Renato e Marcão pelo conteúdo do curso de matemática e pela criação do método MPP. Na última prova de PM, na última prova da PM, no primeiro semestre, eu havia acertado apenas 3 questões de matemática. Mas estudando e seguindo o método MPP, nessa prova de 24/11, acertei 11 de 15 e fui aprovado nessa fase do concurso. Obrigado, professores. Mesmo aprovado, continuarei estudando com o MPP e com vocês, né, e que vocês continuem ajudando tantas pessoas que sonham em entrar na Polícia Militar. Abraços, mestre Samuel de Souza. Samuel, sensacional. Isso mostra que estamos realmente no caminho certo. Isso que faz todo dia estarmos aqui estudando e preparando o melhor material possível para vocês. Porque temos a noção, hoje em dia nós temos realmente a noção que estamos aqui trabalhando com sonhos, né? E a nossa função é tornar, né, esse sonho o quê? Realidade. E estamos conseguindo, pessoal. Graças a Deus, nós estamos vivenciando isso diariamente aqui no Matemática para Passar. Então, você que está se preparando para a PM São Paulo, né, já vou deixar aqui na descrição do vídeo o link dos cursos de soldado e sargento. Se já tiver pronto de cabo, já vamos colocar também o de cabo. E futuramente vamos lançar o curso para oficial. Beleza? Tranquilo? E no final da aula a gente sempre troca aquela ideia. Dividimos, né, essa provinha antes que você, né, vamos trocar uma ideia para não ter gritaria lá na frente. Agora falando, né, da prova, dividimos a prova em duas partes, tá? Metadinha, né? 5 comigo e 5 com o Renato. Beleza? Meia meio. Então, primeira parte comigo, depois o Renato finalizando. Beleza? Ah, Marcão, tá faltando questões. Não, não tá faltando questões. Metade comigo e a outra parte, a outra metade com o Renato. Legal? Sucesso? Então, simbora. Tá aqui as nossas redes sociais. Trocamos likes e seguimos de volta. Vai lá. É sucesso nas redes sociais. MPP na veia. Vamos lá. Somos todos MPP. Vai lá no meu Instagram. Tá aqui, ó. Muito simples. Ó, Marcão MPP. Muito simples mesmo. Vai lá que a gente troca uma ideia. Beleza? E agora, pessoal, de verdade, caneta e papel na mão. Bola rolando. Tá aí a provinha de oficial PM. Vamos lá. Em
2015, tá aqui, ó. Em 2015, uma grande empresa petrolífera iniciou o processo de reutilização da água para o resfriamento das peças que produzia e fez uma projeção de aumento IPC, importante pra caramba, ó. Aumento gradual em progressão aritmética até 2050 do volume de água que será reutilizado ano a ano. A tabela apresenta os volumes de água reutilizado nos primeiros 3 anos, ó. 16, 17 e 18. Aí vamos lá. Agora vem a outra parte do probleminha. Considerando que AN seja o termo geral de uma progressão aritmética e que indique o volume de água utilizada, reutilizada em milhões de metros cúbicos, com N igual a 1, representando o volume de água reutilizada em 2016, e N igual a 2, o volume de água reutilizado em 2017, e assim sucessivamente, nessas condições tem-se que... Então, pessoal, aqui o aluno teria que saber a formulazinha do termo geral da PA, simples assim, questãozinha argentina. O aluno olha essa questão na prova, ele fica apavorado, porque a questão está contextualizada, tem uma tabela, então o aluno já bate o olho, ele nem leu a questão, ele bate o olho e já começa a tremedeira, né? Já começa, meu Deus, caramba, cadê o Marcão, cadê o Renato? Calma, tá tudo lindo. Questãozinha moleza, molezinha, goiabada. Vamos lá. Qual é a formulazinha do termo geral de uma PA? Aí tem que estar no sangue. Vamos lá. Tá aqui, ó. Deixa até eu sair daqui, que vai cortar. Fico empolgado. Deixa eu sair daqui, ó. Quando eu olho pro lado, eu tô olhando aqui o meu retorno, beleza? Então, vamos lá. Tudo lindo, saí. Agora sim, vamos lá. Princípio básico da progressão aritmética. Gotinhas do saber, quando você já começa a estudar. É essa formulazinha aqui do termo geral. Ó. AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes R. Essa é a formulazinha do termo geral. Aí o que, que o aluninho vai fazer? O futuro aluno oficial PM. Ele vai substituir, simples assim. Ó, quem é o A1? Ó, não começou aqui, ó, ele fala, com N igual a 1 para o ano de 2016. Então, o A1 vale quanto? 23,5. Beleza, já achei o A1. Então, vou colocar aqui, ó, o A1, ele vale 23,5. E a razão? A razão, pessoal, é a constante, né? Eu posso identificar a razão visualmente. Tá aumentando de quanto em quanto aqui, ó? Pô, moleza, tá aumentando em 0,5. Sim ou não? De um termo para o outro, tá aumentando 0,5. Agora, se você não consegue visualizar isso, para tudo. Calma. Tem solução, ainda tem salvação. Né? Qual é a ideia da razão? Como é que eu encontro essa constante? Basta diminuir um termo do outro a partir do segundo, né? Sempre em relação ao termo anterior, né? Então, se eu pegar aqui o 24... Ó, a partir do segundo, aí diminuído o termo anterior, eu encontro a razão, ó, 24. Deixa eu até colocar aqui bonitinho, formalizar para você. Ah, Marcão, não consegui visualizar, eu não tenho essa visãozinha Thundercat ou além do alcance. Moleza, você vai pegar qualquer termo a partir do segundo e diminuir do anterior, né, do anterior, do antecessor. Então, se eu pegar aqui o segundo, que vale 24, eu tenho que diminuir do termo anterior, que é 23,5. Aí eu também consigo encontrar a razão. Beleza? Simples assim.
Aí, pessoal, encontramos aqui o primeiro termo e encontramos a razão. Agora eu vou substituir. Vai ficar AN é igual a 1, que é 23,5. Ó, cabeça de gelo. Não se emocione. Se errar um valor ali, vai perder a questão. N menos 1 vezes R. Aí, pessoal, eu vou aplicar aqui a distributiva. Tranquilão na nave. AN é igual a 23,5 igual a 0,5N menos 0,5. Aí eu vou somar número com número, não é isso? Eu não posso somar um número com a letra. Gotinhas de saber. Vamos lá. E assim a gente vai matando aqui a primeira questão. Vou colocar aqui já na ordem. Vai ficar 0,5N mais quanto? Eu tenho que fazer essa continha aqui, ó. Ó. Melzinho na chupeta, ó. 23,5 menos 0,5. Cara, uma coisa que todo mundo gosta, é universal, todo mundo gosta de dinheiro. Não é isso? Todo mundo gosta de dinheiro. Então pense em dinheiro. 23,5. Pense em R$23,50. Pô, quanto é que dá R$23,50 menos 50 centavos? Moleza, vai dar R$23, não é isso? Então vai ficar 0,5N mais 23. Vamos lá marcar o V da vitória? Olhando ali as opções, qual é o gabarito? Letra C. De churrascão da aprovação. Então, pessoal, sendo sincero, essa questãozinha aqui, ela não teve nada demais na prova de oficial PM. Foi muito tranquilo. Vamos lá, passamos agora para a nossa próxima questão. Questão de número 56. Vamos lá, tá aí, ó. No ano passado, uma empresa investiu 108 milhões em projetos e propagandas relacionados ao meio ambiente. Legal. E que correspondeu a 4% IPC, ó, importante pra caramba. A 4% do valor total dos investimentos que ela fez no ano todo. Legal. Simbora. O valor dos investimentos realizados por essa empresa no ano passado, ó, com exceção do investimento em projetos relacionados ao meio ambiente, foi de... Então, qual é a jogada? Questãozinha, pô, tranquilona de porcentagem. Vamos encontrar o valor total do investimento que essa empresa fez. E desse valor total que nós encontrarmos, vamos tirar o 108, porque ele deixa bem claro isso. Vamos lá, olha o que ele fala lá no final. Estamos trocando uma ideia para não ter gritaria lá na frente. O valor dos investimentos realizados por essa empresa no ano passado, com exceção do valor investido no meio ambiente, foi de... Então, resumindo a história, vamos encontrar o valor investido, o valor total, e desse total vamos tirar o que ele investiu em meio ambiente. Beleza? Vamos lá, montando aqui. Falou em porcentagem, falou em regra de três, né? Isso está sempre associado a essa ideia de regra de três, onde o famoso 100% representa sempre o quê? O total. Então, já está tudo ali, ó. 108 corresponde a quanto? A 4%. Probleminha já deu essa informação para a gente. E X, que é o valor total, vai corresponder a quanto? A 100%. Então, pessoal, 108 corresponde a 4% e X corresponde o quê? A 100%. Porcentagemzinha, né? Você cruza, né? Regra de 3 com a porcentagemzinha, né? Regra de 3 simples. Você cruza. Com certeza o valor total vai ser maior que 108 milhões.
Quando as duas aumentam, elas são diretamente proporcionais. Então, você cruza. Vamos lá. 4 vezes x, 4x. 108 vezes 100. Deixa em forma de produto. X vai ser igual a 108 vezes 100, dividido por 4. Deixa eu olhar aqui para ver se cortou. Tudo lindo. Já vou passar o facão aqui, ó. Ou, 108 dividido por 4 vai dar 27. 27 vezes 100 vai dar 2.700 milhões. Então, quanto essa empresa investiu, né, no ano passado? 2.700 milhões. Amor, eu tô quase que não sai aqui, é o inimigo agindo. 2.700 milhões. Então, pessoal, desses 2.700, 108 é de meio ambiente. Só que ele quer tirar esse valor. Então, vai ficar 2.700, é isso aí que o aluno não pode esquecer, ó, menos 108. 2.700 milhões menos 108. Porque 108 é do meio ambiente. Aí, pessoal, é matemática básica, gotinhas do saber. Vai dar 9. 10 menos 8, 2, vai dar 9. 6 menos 1, 5. 2 vai dar 2.592 milhões. Olhando aqui as opções, gabarito, letra E, de eu vou passar no concurso de oficial PM São Paulo. Legal? E aí, pessoal? Vocês estão gostando dessa aula? Essa aulinha está sendo importante para você? Então, dá o seu gostei aí. É o mínimo que nós pedimos. Dá o seu joinha, dá o seu gostei. E no final dessa aula, cara, enche de comentários, porque isso é muito importante para a gente. Né? Dá a sua opinião, se você está gostando. Né? Agora a gente está aí com os cursos de soldado, cabo, sargento e futuramente oficial. Pô, se você gostou da ideia, porque a sua voz é muito importante aqui para o Matemática para Passar. E claro, né? Compartilhe para geral, espalha para geral esse videozinho. Beleza? Então, vamos lá, pessoal. Olha a próxima questão. É o medo visual. O aluno olha essa questão aqui, ele fica apavorado. Só que foi a questão mais fácil da prova. Vamos lá. Na figura, representa um quebra-cabeça geométrico chinês com 7 peças, denominadas tans. 5 triângulos retângulos, todos semelhantes entre si, um quadrado e um paralelogramo. Com essas 7 peças, sem sobrepô-las, podem se formar várias figuras, como a de uma casa, a de um gato, a de um cisne, além de outras figuras geométricas, com a do quadrado acima. Considerando-se todos os ângulos internos das tans, representam-se como alfa e beta, as medidas, em graus do maior e do menor desses ângulos. Nesse caso, alfa mais beta corresponde ao ângulo D. Então, vamos lá, pessoal. Questãozinha bem tranquila. Noções básicas de ângulo. Esse ângulo aqui, pessoal, isso aqui é um quadrado. Né? Ele já falou pra gente. É um quadrado. Se é um quadrado, esse ângulo aqui ele vale 45 e esse ângulo aqui vale 45. Então, ele é o menor, é o ângulo agudo. O menor ângulo dessa figura é o ângulo agudo, de 45 graus. Né? Só que se aqui é 45, aqui também é 45. Legal? E a soma dá os 90 graus, que é o ângulo interno do quadrado. Beleza. Só que essa figura aqui, pessoal,
é um paralelogramo. E, consequentemente, ela vai me dar o maior e o menor ângulo. Por quê? Temos aqui o ângulo agudo, que vale 45 graus, e temos aqui o ângulo obtuso. E esse ângulo obtuso, ele é obtido pela diferença, né? O agudo com o obtuso, no paralelogramo, dá sempre 180 graus. Se eu somar o agudo com o obtuso, tem que dar 180 graus. Então, esse ângulo aqui vai ser 180 menos 45, que vai dar 135. Resumindo, eles são os maiores, ele é o maior, perdão, e o menor ângulo dessa figura. Pô, se ele é o maior e o menor, eu já tenho a soma de alfa mais beta. Então, alfa mais beta vai ser igual a 135 mais 45, que vai dar 180 graus. E 180 graus tem um nomezinho de batismo. É chamado de ângulo de meia volta ou ângulo raso. Deixa eu ver se cortou. Cortou nada. Olhando lá as opções, gabarito, letra D. Muito tranquila essa questão também, na nossa provinha de oficial. Era só você ter essa noção, né, de ângulo raso, de ângulo agudo e de ângulo obtuso. Beleza? Então, tá ali mais uma questãozinha para conta e vamos lá. Próxima questão é de regra de 3. Olha aí. Uma pequena indústria funciona com duas máquinas idênticas, operando com rendimentos iguais. Ao realizar um trabalho juntas, iniciado ao mesmo tempo, ambas as máquinas produzem 120 unidades em 5 horas. É correto afirmar que para produzir 100 mil unidades, nas mesmas condições, uma única máquina levará o tempo mínimo. Então, probleminha de regra de 3. Só que agora é regra de 3 composta. Vamos lá. Qual é a jogada aqui? Duas máquinas produzem 120 mil unidades em 5 horas de trabalho. A pergunta é, uma máquina para fazer 100 mil unidades levará quanto tempo? Não sei. Aí, pessoal, vamos lá, é só você não inventar. Primeiro passo, vamos isolar aqui a coluna do X. Ela é a nossa referência. Primeiro passo, vamos isolar a coluna do X. Próximo passo é estabelecer uma relação entre as grandezas. E essa relação ela pode ser diretamente proporcional ou inversamente proporcional. Diretamente proporcional é quando as duas aumentam ou quando as duas diminuem. Inversamente proporcional, o nome já é sugestivo, é quando uma aumenta e a outra diminui. Já vou te passar um bizu, pega a visão, método MPP. Pessoa com tempo, anota isso aí que é muito importante. Pessoa com tempo, máquina com tempo e tempo com tempo são sempre inversa. A relação entre essas grandezas é sempre inversa. Legal? Então, você economiza tempo na prova. Existem outros casos? Sim. Mas você tendo em mente esses três casos que eu passei para você, você ganha muito tempo na prova. Olha aqui, ó, eu vou até comparar para você. Duas máquinas levaram 5 horas. Uma máquina levará quanto tempo? Pô, com certeza mais tempo. Se eu tenho menos máquinas, com certeza eu levo mais tempo. Então, se uma aumentou e a outra diminuiu, elas são grandezas inversamente proporcionais. Só que você, sabendo o macete, você já ia economizar tempo. Por quê? Máquina com tempo é sempre inversa. Pode acreditar. Agora, vamos lá. 120 unidades. Levou 5 horas para produzir.
100 unidades, ou seja, eu tenho menos unidades. Pô, se eu tenho menos unidades, com certeza eu vou levar menos tempo. Então, se as duas diminuíram, elas são diretamente proporcionais. Aí também vai um pouco pela lógica. Pô, 120, 5 horas. Para produzir 100, eu tenho menos unidades, eu tenho menos produtos, eu vou levar menos tempo. Agora acabou, pessoal. Ficou fácil. Vamos lá, vamos montar agora a nossa proporção. 5 está para X é igual. Repete aí na sua casa. Escreve até no bate-papo. Direta mantém, inversa troca. Repetindo. Direta mantém, inversa troca. Então, eu vou olhar aqui. Ó. Essa coluna aqui, ela é direta ou inversa? Inversa. Inversa troca. Então, vai ficar 2 sobre 1 ou 1 sobre 2? Vai ficar 1 sobre 2. Vezes... Aí a gente vai multiplicando. Essa coluna aqui, ela é direta ou inversa? Direta. Direta mantém. Então, vai ficar 120 sobre 100. Já passei o facão no zero. Pou, pou. Já comi o zero ali. Aí, pessoal, virou matemática básica. Eu vou simplificar aqui, ó. Vou passar o facão aqui. Eu vou juntar e depois eu simplifico, tá? Vai ficar ali 5 sobre x igual a 12 sobre 20. Aí eu vou simplificar aqui, ó. 12 sobre 20. Vou simplificar aqui por 4. Estou indo passo a passo, estou tranquilão, tá vendo? Provinha muito tranquilo. 5 tá para x é igual, vai dar 3. Vai dar 5, não é isso? Cruzou, multiplicou. 3x igual a 25. X igual a 25 dividido por 3. Aí vamos lá, vou dividir aqui, ó. Só que eu estou dividindo horas, né? Muita gente não sabe isso. Vamos lá, 25 dividido por 3 vai dar 8. 8 o quê? Horas. 8 vezes 3, 24. Para 25, falta 1. Só que 1 não dá para dividir por 3, né? A gente colocaria um zero ali. Só que aí, pessoal, você está dividindo hora. Quando não dá para dividir, você tem que passar para minuto. Então, uma hora já é automático. Uma hora tem o quê? 60 minutos. Aí você vai dividir agora os 60. Então, sempre que não der para dividir, você passa para minuto. Beleza? Então, 60 dividido por 3 vai dar quanto? 20. Tudo lindo. Então, 20 terços da hora, né? Seria 8 horas e 20 minutos. Vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito, letra bravo. Show? Show do milhão, né? Marcão, eu não sabia disso, estou emocionado. É isso aí, isso tudo vai estar lá no nosso curso teórico para oficial PM. Mas agora eu estou aqui para te fazer um convite para tudo. Vamos lá, para tudo. Vamos trocar uma ideia. Semana que vem, dia 9, vamos dar início à Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico no Matemática para Passar. E com certeza você é o nosso convidado. Mas para participar, né, desse aulão, para acabar de vez, né, com as dificuldades que você tem em matemática, sabemos que realmente é aquela partezinha ali, os assuntos, né? Ah, Marcão, pô, sempre consigo safar aqui na decorela, mas chega na matemática, pô, tomo na cabeça. Então, cara, vamos acabar com isso na Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico. Para você participar, basta você fazer aqui a sua inscrição. Tá aqui, ó, o link está aqui embaixo, é muito simples. Você vai clicar nesse link e vamos pedir ali algumas informações, né? Seu e-mail, seu WhatsApp, bem simples, seu nome, uma coisa bem simples. E aí você faz, né, a sua inscrição, aí você na Semana da Matemática vai receber no seu e-mail um link da aula. Esse evento é interno, pessoal, somente para a galera que estiver inscrita nesse link. Qualquer dúvida que você tenha,
entre em contato com a gente. Ah, Marcão, não estou conseguindo, estou enrolado. Pô, eu quero participar, eu quero acabar de vez com o medo da matemática, o medo do raciocínio lógico. Eu tenho certeza que esse ano de 2020, né, vou mudar, eu vou passar, com certeza com o método da MPP eu vou gabaritar. E é esse pensamento realmente que você tem que ter. Estamos aqui para ajudá-los. Então, pessoal, Semana da Matemática, dia 9 de dezembro, é a primeira aulinha e você não pode perder esse evento, né? Para todo o Brasil, basta você fazer aí a sua inscrição. Legal? Tá tudo aqui embaixo. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente pelas redes sociais ou através do nosso WhatsApp. Show de bola? Recadinho dado? Então, vamos lá para a nossa última questão. Tá aí, ó. Olha aí a última questão. No início de 19, uma rede social de discussões sobre determinado assunto contava com 6 mil pessoas cadastradas. Aqui, ó. Sabe-se que o número de pessoas cadastradas tem... Sabe-se que o número de pessoas cadastradas tem praticamente dobrado ano a ano, desde a sua criação no início, aqui, ó, de 2015. Deixa eu até voltar aqui, né? Depois eu tiver o site, que eu fico com medo de cortar a questão. Mas vamos lá. Fazendo T igual a zero ao ano de 2015, T igual a 1 para 16 e assim sucessivamente, a representação algébrica da função que melhor representa o número N de pessoas cadastradas nessas redes sociais em função de T, enquanto o número de pessoas cadastradas continua dobrando ano a ano, é... Então, pessoal, isso é uma funçãozinha exponencial. Toda função exponencial, ela é uma PG. Função do primeiro grau é uma PA e a função exponencial é uma PG. Então, vamos lá. Olha como essa questão é fácil. E o aluno fica com medo da questão de bobeira. Vamos lá. Ó, 2015 é o início. Então, seria o N igual a zero. 2016 seria o N igual a 1. 2017 seria o N igual a 2. 2018, opa, aí já avacalhou a parada. Tudo lindo. 2018 seria o N igual a 3. E 2019 seria o N igual a 4. Deixa eu ver se cortou, não cortou nada, beleza. Também não está atrapalhando ali. Já dei aquela olhadinha marota. Agora vamos lá. 2019 tinham quantas pessoas? 6 mil. Aí qual é a malandragem, pessoal? Se na ida dobrava, o que é dobrar? É multiplicar por 2. Se na ida ele multiplicava por 2, na volta é só dividir por 2. Então, 6 mil, qual seria o próximo? 3 mil, eu estou voltando. Na ida multiplicou por 2, aí vai o raciocínio. Pois se na ida multiplicou por 2, na volta vai dividir por 2. Então aqui vai dividindo por 2. 3 mil dividido por 2, 1.500. 1.500 dividido por 2, 750. 750 dividido por 2 vai dar 375. Só que função rima com substituição. A única função que o N, né, o N0 vai ser igual a 375 é a letra A. Por quê? Ó, substitui ali, ó, N T é igual a 375 vezes 2 elevado a T. N0, o que significa N0? É quando T é igual a zero. Aí você vai substituir. Olha o valor que nós vamos encontrar. 375.
Então, gabarito, letra A de aprovado. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, eu não acredito. É isso aí, pessoal. Chegamos aqui na nossa última questão. Como eu falei, a prova de aluno oficial dividimos em duas partes. A primeira parte ficou comigo e semana que vem o Renato vai quebrar tudo, né? Finalizando aí a correção da prova. Você que está estudando aí para PM, né? Existem vários cargos, né? Para soldado, enfim, sargento. Vou colocar aqui o link para vocês. Por quê, pessoal? Não adianta você esperar sair o edital para você começar a estudar. A antecipação, ela vai fazer toda a diferença. Então, não adianta você esperar sair a prova para você começar a estudar. Então, aqui na descrição do vídeo, eu vou colocar, né, os cursos para sargento, o curso para sargento e o curso para soldado. E vou colocar também o link da semana da matemática e do raciocínio lógico. Inscreva-se, porque vamos quebrar tudo semana que vem e vamos acabar de vez, de forma definitiva, com o medo que você tem da matemática. Legal? Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um forte abraço. Valeu!